Fala, turminha! Como é que vocês estão? Estamos aqui mais um dia maravilhoso e hoje mais do que especial. Por quê? Hoje nós vamos falar sobre o seguinte: como funciona um empréstimo com garantia de imóvel, seja best. E basicamente, para quem vem acompanhando a gente, já é inscrito no nosso canal, a gente vem gravando uma série de vídeos sobre bancos, fintech e todo este mercado, quem são os players, como que o produto funciona, taxas, diferenciais. E hoje é o mais especial de todos, vou falar com o coração batendo aqui, que afinal de contas vamos falar como funciona isso aqui dentro de casa. Como que é o nosso produto, quem são nossos parceiros, quais os nossos diferenciais e melhor do que apenas gravar um vídeo. Eu vou fazer uma jornada guiada com vocês, desde achar a gente num portal, no nosso site, fazer uma simulação, como que é a conta, qual que é a interação que você vai ter aqui internamente com os nossos assessores, ou seja, vai conhecer o nosso processo interno de cabo a rabo. E para quem está chegando pela primeira vez, não me conhece ainda, muito prazer, eu sou o Gaspar aqui da Seja Best. Se você não é inscrito no melhor canal do YouTube sobre crédito, empreendedorismo e tudo mais, já se inscreve aqui, deixe seu like, ativa o sininho, comentem aqui, deixem suas dúvidas pra gente, a gente pega elas, grava novos vídeos. Aqui vocês estão em casa. E também, para quem prefere as redes sociais, a gente está em todas, já segue a gente lá. Semanalmente são muitos vídeos maravilhosos, vários conteúdos exclusivos produzidos aqui pra gente, para vocês. E um convite especial, o Alan está sentado aqui na minha frente. A gente está com um canal no Telegram muito bacana, que todo dia você vai receber notícias de todas as manchetes do mercado, informações do que está acontecendo, e temos o Café com a Best. Todo dia, às 7 da manhã, você recebe essas notícias. Então venham comigo que esse vídeo está maravilhoso. Bom, pessoal, e seguindo aqui um roteiro, né, um cronograma que a gente segue em todos os nossos vídeos, antes de falar do produto, os diferenciais, um passo a passo, a gente fala sobre a fintech, sobre o banco, a instituição a qual a gente está falando e trazendo aqui o produto. E hoje a gente vai falar da melhor, né, não puxando peixe pra gente, mas vamos falar da Seja Best. E para quem não conhece, né, quem é a Seja Best? Hoje nós somos uma das principais fintechs do mercado de crédito imobiliário, atuando com dois principais produtos: o financiamento para quem precisa comprar o imóvel e o home equity, que é o crédito com garantia de imóvel. E a gente tem uma grande missão dentro desse mercado, que é entregar sempre a melhor taxa para os nossos clientes e a melhor experiência possível, até porque a nossa missão é essa: transformar o acesso ao crédito imobiliário para todos os brasileiros. E como que a gente faz isso? Uma série de parceiros como bancos, fintechs, fundos, companhias hipotecárias que nos ajudam nessa missão. E como que a gente faz isso? Através da nossa plataforma Multibancos, que vocês vão ver aqui, o quanto é fácil fazer uma simulação, receber o contato dos nossos especialistas. E o legal de tudo isso, como que eu gosto de fazer uma analogia do trabalho que a gente desempenha dentro desse mercado. Além, obviamente, do que a gente está fazendo aqui, os conteúdos, nossas redes sociais, o tanto de informação que a gente tenta contribuir para o mercado e para o consumidor, eu gosto da analogia do mercado de investimentos, que vem fazendo isso muito bem. A exemplo da XP, BTG, que tem esse conceito, né, de basicamente você ter um assessor que, quando recebe o cliente, entrevista o cliente, entende o perfil dele, se é um perfil moderado, conservador, agressivo, e aí sim, depois, dentro de um portfólio de produtos, acaba ofertando a melhor alternativa. E é isso que a gente faz no crédito. A partir do momento que a gente entende a real necessidade do cliente, a gente tem uma série de bancos parceiros para justamente ter dentro dessa missão e conseguir entregar a melhor taxa, além de algumas flexibilidades de política, de tipos de imóvel, taxas de juros, tipos de produto que a gente consegue estar entregando. E é por isso que eu vou convidar vocês já na prática, eu vou trazer vocês para o meu computador e não só apresentar, eu vou fazer de fato uma dinâmica guiada. Como que você faz a simulação, como que a gente trata isso internamente, tá? Eu tenho certeza que vocês vão gostar muito, então venham comigo para o meu computador aqui. Bom, turminha, agora, como vocês podem ver, já estamos aqui no meu computador e basicamente eu estou dentro do site da Seja Best, tá? E vocês vão perceber aqui no nosso site, para quem tiver curiosidade, vai ficar o link na descrição para vocês poderem navegar à vontade. Então, um pouquinho do nosso conceito aqui, né, sem fila, sem gerência, sem complexidade, é justamente essa experiência que a gente tenta transmitir para o mercado. Algo muito leve, assessorado, trocando as etapas físicas por etapas digitais para acelerar um pouco do processo. Tem matérias que a gente foi destaque, fala sobre os nossos dois principais produtos, um pouco da nossa plataforma que vocês vão ver aqui, um pouco também da dinâmica de produto, quanto o crédito imobiliário em si traz as melhores taxas comparado a outros tipos de empréstimo, um pouco dos prêmios que a gente já ganhou, a gente já foi destaque no Inovativa, que é o maior programa de aceleração de startups da América Latina. Temos também o Startup SC, que é um programa a nível nacional, mas regionalizado. E também fomos uma das fintechs escolhidas pelo canal do BNDES para as micro, pequenas e médias empresas, que foi uma prova conceito, depoimentos de clientes, enfim, né? Um pouquinho de tudo, um pouco aqui dos nossos big numbers. Temos também um FAQ com dúvidas, aonde está a nossa sede, na maravilhosa Balneário Camboriú, e também o nosso Reclame Aqui verificado e todas as nossas redes sociais. Então, só dando uma pincelada rápida aqui no nosso site.
Depois eu vou para nossa página, a gente chama de landing page, né? Por quê? Basicamente você vai encontrar a gente hoje. Canais de pesquisa, no nosso portal, no YouTube, enfim, vários canais de mídia, inclusive alguns portais financeiros que nos indicam também, e vai cair na nossa página. Então, basicamente, eu tô aqui na página do Home Equity, que é o produto que a gente tá falando, já vou explicar um pouquinho para vocês sobre a dinâmica, um pouco das características, enfim, aqui depois vocês podem dar uma navegada, vai ter um pouquinho do nosso time, de especialistas, né? Enfim, tem todas as informações que você precisa, mas o mais importante seria aqui fazer uma simulação para começar essa interação. Mas basicamente falando do produto, é isso mesmo, né? O crédito em garantia de imóvel é o famoso Home Equity, empréstimo pessoal com garantia imobiliária, CGI, são vários nomes. Mas basicamente parte de quando você tem um imóvel, tá? E você quer deixar em garantia, tá? Em troca de uma operação onde você vai ter excelentes montantes de crédito, que a gente já vai ver aqui na frente, e um bom prazo para pagamento. Mas vamos para a prática, para a gente não ficar perdendo muito tempo na dinâmica. Mas vamos pensar o seguinte, você achou a CejaBest e você quer fazer uma operação lá de 200 mil reais, tá? Vamos fazer um exemplo aqui. Eu quero alavancar 200 mil reais, é a minha necessidade. Vocês vão perceber que ao simular, de cara vai pedir qual o produto. Então, como a gente está falando aqui, você quer um empréstimo usando seu imóvel. Seria essa opção que é para o Home Equity. Depois disso, qual o objetivo do crédito? Então, para quem que serve esse tipo de produto? Percebam aqui que a gente tem vários tipos de objetivo. Quitação de dívidas seria para aquela pessoa que tem hoje um endividamento, que está a curto prazo, tem cheque especial, cartão, dívidas muito caras e estão tomando muito da sua renda mensal. E você quer levantar esse recurso, que é uma taxa mais baixa e com longo prazo para pagar tudo isso. Investir, aquela pessoa que quer investir num negócio, né, está precisando alavancar a sua empresa, ou vai começar um novo negócio, ou até mesmo investimento em um outro imóvel. Enfim, investir, quer ter um retorno financeiro. Capital de giro, que é muito destinado para as pessoas jurídicas, que é um grande diferencial que a gente tem aqui em poder contratar através da sua empresa. E outros, não precisa nem entrar, mas basicamente, vou fazer um MBA, preciso viajar, qualquer objetivo, porque um grande diferencial desse produto é isso. Você pode usar o recurso para o que você bem entender. Mas vamos pensar que seria um capital de giro aqui para a minha empresa. Depois, qual o perfil do imóvel que você quer deixar? Justamente porque nesse produto você vai ter as opções de produtos a deixar como garantia. E isso é um grande diferencial aqui da CejaBest. Porque, como vocês viram em outros vídeos nossos, né, alguns bancos trabalham só com residencial. Alguns até aceitam comercial, mas é só no tipo de produto. Então, o grande diferencial, justamente por nós termos vários agentes financeiros, vários parceiros aqui da nossa plataforma, a gente tem uma amplitude muito grande. A gente trabalha com praticamente todos os tipos de imóveis, exceto imóveis rurais, alguns tipos de terrenos um pouco mais complexos, imóveis industriais, que são plantas, né? Industriais que acabam dificultando ou até afetando a liquidez dessa operação. Mas pensando aqui, a gente deixa os três principais, como vocês podem ver, casa, apartamento, sala comercial, outro seria terreno, condomínio fechado, a gente faz também. A gente tem um produto para construção, término de obra, enfim, abre muito leque, mas vamos focar aqui nos principais. Então, digamos que você tenha lá um apartamento, legal. Aqui você vai escolher o prazo de operação. Olha que interessante, essa operação você tem até 240 meses. E por que 240 meses, Gaspar? Se eu vi lá na caixa, 360 meses. São produtos distintos. Lembra que eu falei no começo, a gente tem financiamento e home equity. O home equity, o limite é 240 meses, estipulado pelo Banco Central. Então vamos supor que você tenha aquela o pensamento rápido. Meu, eu prefiro num prazo longo, porque em 20 anos minha parcela, né, vai ficar menor. Legal, beleza. Escolhi aqui 240 meses. E aí agora parte do pressuposto de alavancagem, né? A gente chama de LTV no mercado. Qual que é o percentual para o valor da garantia que eu consigo alavancar? E esse é um diferencial do crédito garantia de imóvel, né? Você consegue os maiores montantes do mercado. Por quê? Esse tipo de produto, você vai alavancar até 60% do valor do seu imóvel. Então, digamos que você tem um imóvel de 500 mil reais. Eu coloquei aqui, ó, 500 mil reais. Automaticamente, o nosso simulador já vai dar o limite de crédito, que seria 300 mil, 60% disso. E Gaspar, por que 60%? Novamente, é o limite que o Banco Central estipula para este produto. Ah, mas não tem como pegar 80, alguém me ofertou 80. Galera, não tem mágica no mercado. É um limite, ninguém pode emprestar mais que isso porque o Banco Central fiscaliza esse mercado. Mas vamos supor, legal, eu gostei, Gaspar, eu quero aqui, ó, vamos lá. Botei aqui 300 mil reais, maravilha. 300 mil reais é o valor que eu quero. Depois, a propriedade do imóvel, olha que interessante, é um grande diferencial nosso. Hoje, os grandes bancos acabam atuando muitas vezes só pela pessoa física, né? O imóvel tem que ser pessoa física, o cadastro pessoa física e nada mais. Na CejaBest, novamente naquela missão de entregar a melhor taxa, né, e ter essa flexibilidade, a gente atua tanto na pessoa física quanto jurídica. Mas vamos lá, pense que o meu imóvel está na pessoa física. Você vai finalizar o seu cadastro, onde você vai colocar alguns dados para a gente básicos,
para poder gerar essa simulação. Porque justamente aqui o nosso sistema já vai fazer uma leitura para ver se você se enquadra dentro da política que a gente precisa para poder te atender e entregar uma ótima taxa. E você vai ver que agora, em poucos segundos, já começa a rolar um negócio aqui. Você já vai ter uma simulação e vai entender como que isso vai chegar aqui dentro e automaticamente um dos nossos especialistas, nossos assessores, vai entrar em contato com você. Então vamos lá, né? Vamos supor aqui que eu já vou finalizar minha simulação, vou colocar aqui meus dados, né? Gaspar Motoca, né? Como alguns me chamam. Coloca um CPF, aqui eu gerei um CPF qualquer aí na internet, obviamente. Vamos colocar aqui, sou assalariado, sou empresário, vamos supor que eu fosse aqui um empresário, tenho lá uma renda hoje de 20 mil reais, por exemplo. Data de nascimento, não vou entregar minha data, então vou colocar uma data qualquer aqui, né, para não dizer que sou velho, sou novo. Vamos colocar aqui, provavelmente, aqui um CEP. Coloquei aqui um telefone, vou também colocar um e-mail, tá? Meu e-mail, e de preferência, turma, coloquem certinho o seu telefone para você receber as comunicações, o seu e-mail também para receber todos os canais de comunicações nossos, a partir que o negócio começa de fato. E aqui vocês vão perceber que eu estarei gerando essa simulação. Então, enquanto o nosso sistema pensa, ele faz um cálculo rápido de acordo com as informações que você preencheu. Então, aqui, como vocês podem ver, a gente já tem o resultado da simulação, né, para os 300 mil. A gente já entrega o quanto você vai pagar até o fim, que algumas instituições não fazem isso. Entregamos a taxa que a gente conseguiu de acordo com o seu imóvel, sua renda, seu perfil. Aqui um exemplo, 0,89 mais IPCA. Lembrando, aqui na Seja Best, falando agora de produto, a gente tem produto com IPCA, com CDI, variação de TR, taxa fixa, justamente para você não ser refém de uma única proposta. Que é o que acontece, muitas vezes você vai fazer isso sozinho. Aqui, justamente para a gente ter vários parceiros, a gente tem praticamente todas as opções de produtos disponíveis, tá? E depois a gente faz um comparativo rápido com a concorrência, né? Um concorrente nosso que tem uma taxa hoje de 1,09, daria hoje uma economia média inicial é de 628 mil reais e na somatória inteira você poderia estar economizando 150 mil reais. Então isso é muito legal, a gente faz isso para você ver como a taxa é sensível, quanto é importante você brigar por taxa, né? Você tem uma taxa de um concorrente um pouquinho, aparentemente, parece ser um pouquinho maior, e justamente nessa economia, o quanto você pode deixar de pagar de juros nessa proposta. E aqui vai ter dois caminhos para você. Simplesmente você tem um resultado, já está ok, você já vai receber um e-mail, tá, do nosso sistema com essa simulação, e também dando a possibilidade de você já chamar o seu consultor via WhatsApp para começar a trocar uma ideia, tirar suas dúvidas e startar o negócio. Ou uma segunda opção seria você continuar aonde você vai ser redirecionado para a sua conta logada da Seja Best. Então vocês vão perceber que eu fui logado aqui para minha conta e automaticamente vocês vão fazer o quê? Preenchimento de um cadastro. Por que que é importante o preenchimento desse cadastro? Quando você faz uma simulação, você vai receber um atendimento, vai, né? O consultor vai te ligar, tirar suas dúvidas, fazer um atendimento exclusivo para você. Porém, quando você preenche aqui a conta, a plataforma, você já vai ser um cliente com o cadastro completo. Essa informação já vai chegar de outra maneira para o assessor, onde ele vai ter já o teu perfil completo para poder aprofundar melhor ainda nas propostas para você. Então, digamos de passagem, você tem uma celeridade maior no seu processo. Inclusive, nessa conta, vocês vão perceber que aqui vocês vão preencher tudo e vai chegar um momento que vocês podem enviar os documentos. Então, é como se fosse realmente uma conta logada, onde você tem aqui o início, você tem aqui o nosso FAQ completo, todas as dúvidas principais que os clientes têm, você tem aqui os dados depois da sua proposta, você vai revisar, e depois, quando você estiver na etapa início, vai ter todo o acompanhamento, a gente faz como se fosse uma rede social, né? É muito legal aqui a interação da nossa conta, a gente criou ela com muito carinho. Você vai ter depois um acompanhamento, um timeline do seu processo. Eu não preenchi tudo para a gente não deixar o vídeo muito longo, mas você pode mandar todos os documentos aqui. Então você vai ter esses dois momentos, né? Ou você apenas faz a simulação, vocês virem poucos cliques, um minuto, você tem uma proposta e já vai ter o contato de um assessor gratuito para você falar, ou você já pode preencher a conta para ir para um nível realmente de proposta. Agora, como que funciona essa proposta caindo aqui dentro e como o assessor vai falar com você e você vai entender todos os produtos que a gente tem aqui à sua disposição. Bom, turminha, agora que vocês viram na prática quanto é fácil, né, achar nossas páginas, fazer uma simulação ou até mesmo preencher a conta, a partir do momento que o assessor vai ter, obviamente eu não vou entrar no sistema interno, mas ele tem, né, tá em posse de todas aquelas suas informações, você já caiu na pipeline, a gente chama isso, né, na carteira de clientes dele, e ele vai fazer um contato com você. Então olha que interessante, né? Pensamos aqui que eu teria essa proposta que foi feita na mão, que eu fiz lá para vocês, né? Olha que interessante, isso aqui eu tô filmando para vocês a nossa área de simulação interna, tá? Que é basicamente a ferramenta que um dos nossos assessores tem, onde você vai novamente colocar os dados básicos do cliente, né? Vamos colocar aqui um telefone qualquer, só para vocês entenderem a dinâmica, o produto que é um refinanciamento, novamente eu tinha feito um exemplo de 500 mil, né? Pegando 300 mil reais de empréstimo num prazo de 240 meses.
Olha que interessante, eu acabo gerando uma simulação e olha que legal, aqui o assessor vai ter à disposição dele para montar a proposta, entendendo o seu perfil, tipo de imóvel, o que você quer, entendendo o seu perfil, se é um produto pré-fixado, pós-fixado, se é TR, CDI, se é com carência, inclusive é um diferencial que a gente tem, às vezes alguns casos 6 meses de carência, então vai depender da instituição. Então ele vai acabar se servindo, olha que interessante, vai ter praticamente todos os bancos que a gente trabalha dentro dessa plataforma, vou resumir aqui, e aqui ele consegue gerar essas propostas para você. Então vou dar dois exemplos, aqui ele poderia baixar um resumo geral para vocês, tá, em relação à proposta, ou vamos supor que aqui a gente teve, eu quero um cliente com uma taxa fixa, ele pode avançar aqui, gerar essa proposta completa, como vocês estão vendo aqui, e também mandar para você, ou seja, ele vai fazer um estudo do seu caso e montar diversas propostas para você. Então você vai receber, olha que interessante, lá no site é uma resumida, aqui você vai receber exatamente essa proposta que eu estou mostrando para vocês, com custo efetivo total, parcelas, tudo bonitinho, e não só bastar, se você quisesse uma com todas as instituições, a gente consegue mandar esta daqui, que é uma analítica, perceba? Aqui você sabe exatamente a amortização, encargos, se os seguros estão inclusos na operação, como é que o seu saldo devedor vai se comportar no tempo, ou seja, é realmente um estudo, né, para uma assessoria 100% completa para vocês. E a partir desse momento que foi feito essas propostas, o que que vai acontecer com você? Você vai receber esse atendimento, vai receber todas essas propostas e depois, estando de acordo, você gostando disso, o assessor vai mandar um checklist de documentos para você, você vai analisar isso, vai mandar esses documentos e aí o seu processo começa a andar. Então agora eu quero falar rapidamente quais os prazos e como funciona um processo na prática para vocês entenderem da onde a gente parte do início do negócio até a concretização, que é o mais importante, a liberação do recurso para você. Bom, turminha, como vocês sabem, né, eu poderia ficar aqui o dia inteiro falando da Seja Best, porque de fato aqui é a nossa casa, é onde o coração realmente bate mais forte, mas basicamente a ideia desse vídeo era justamente falando do produto, mostrar para vocês o quanto é fácil fazer uma simulação, quantas instituições vão estar embarcadas na nossa solução para te entregar uma melhor taxa, uma melhor experiência, o nosso time poder fazer um estudo, mandar propostas para você. Então parte do pressuposto seguinte, gostou da proposta? Mandei os documentos, como que funciona o processo na prática? O seu processo vai entrar em análise de crédito e, novamente, lembra da conta logada, todo o andamento do processo, a gente cadastrou no banco, deu uma pendência, foi aprovado, todas as etapas você vai ser comunicado via e-mail, tá? Também o assessor em todos os momentos te comunicando de todo o movimento, mas sempre atualizado na sua conta, você tem um ambiente para acompanhar a proposta e não de um único banco, né? De todos os bancos que a gente tiver tentando a proposta para você. E aí, o passo a passo é muito simples, basicamente vai passar por uma análise de crédito, cuja média que a gente pede é até 3 dias úteis para aprovar esse crédito. Depois de aprovado o crédito, vai ser feito marcado a avaliação do seu imóvel e a gente vai reunir algumas documentações jurídicas. Tudo isso a gente tem em alguns outros vídeos, para quem tiver mais curiosidade, vamos deixar um card aqui para vocês. Quais são os documentos, como que funciona o passo a passo na prática, mas basicamente a gente vai reunir tudo o que é necessário para a emissão de contrato, onde você e a instituição que a gente consiga a melhor taxa, que essa é a nossa missão, entregar a melhor taxa, vai estar assinando os contratos com você para dar entrada no registro de imóvel. Entrou no registro de imóvel, vai ser alienado o bem, né? A gente também tem a opção de fazer, a gente fala aqui, um interveniente quitante, se o seu imóvel estiver financiado também não tem problema, faz o pagamento disso. Fez a alienação, ok, tudo certinho, tudo finalizado, você recebe o recurso, né? Em média, o nosso prazo na Seja Best é de 30 a 40 dias para a liberação do recurso, ou seja, um prazo muito menor do que a dinâmica de mercado. Mas Gaspar, é tudo isso que demora? Bom, mas em 3 dias úteis você já sabe se o negócio vai fluir ou não vai, né? Então, basicamente, né, mapeando o processo rapidamente para vocês, é isso. E o grande diferencial é isso, né? É um processo longo muitas vezes, é burocrático, é difícil, mas esse é o grande diferencial, né? Você pode fazer com o pezão no sofá, no conforto da sua casa, tudo digital, tudo tranquilo, e nós vamos cuidar de toda essa burocracia para você. E o mais interessante, se você tivesse que fazer tudo isso por um único banco, vocês perceberam, automaticamente, enquanto o nosso time está aqui trabalhando, você está com o pezão para cima no sofá, vai estar rodando isso, às vezes, em mais de uma instituição financeira, correndo em paralelo para negociar uma taxa, né? Muitas vezes, até bacana essa briga entre bancos, porque todo mundo quer economizar dinheiro. Então, a gente vai e faz essa briga para você como consumidor. Bom, turma, agora aqui no resumo, queria falar muito mais, mas não tem problema. Vocês podem falar com nossos assessores, vão te ligar, fazer videoconferência, conhecer mais sobre a gente, mas basicamente a ideia era justamente passar para vocês o quanto é fácil você fazer uma simulação, o quanto é legal aqui internamente as opções que a gente tem para entregar uma melhor taxa, uma melhor solução para você, e sem esquecer disso, né? Você vai ter uma assessoria
guia, não precisa fazer sozinho, é tortuoso, tem que correr atrás, buscar instituição, a gente faz esse trabalho para vocês. Então, não deixem de simular, o nosso time de especialista está aqui à disposição, a gente tem um time comercial maravilhoso, preparado para ajudar vocês. Então, aqui vocês estão em casa, sintam-se à vontade para chamar nosso time, simular novamente, fazer tudo o que vocês quiserem. Então, espero ter explicado todo o processo aí para vocês, vocês tenham gostado e sejam bem-vindos aqui à nossa casa, vai ser um prazer atender vocês. Então, pessoal, um grande abraço, até a próxima!